Fala galera, beleza com vocês? Está começando mais um vídeo aqui no meu canal TV Vlogs Igor, morando atualmente em Portugal. Na Lagoinha de Aveiro, o Natal, a véspera de Natal, que eu vou comemorar aqui. O meu primeiro dia de Natal aqui, gente, vai ser uma bênção demais, o aniversário de Jesus. Então, faz o seguinte, gente, vai deixando seus 10 likes, demorou, gente? Se inscreva no canal, beleza? Ativa no sininho para não perder os próximos vídeos, demorou? E compartilha esse vídeo que é muito, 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 muito importante, fechou? Ah, mais uma coisa, comenta, fechou? Então é isso, fica aí com o videoclipe sensacional, aqui na véspera de Natal, aqui pela primeira vez na Lagoinha de Aveiro, fechou? E é nóis! I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town. Agora que vocês já viram um videoclipe sensacional da véspera de Natal da Lagoinha de Aveiro, agora vocês vão ouvir a palavra de Deus com o pastor Marcos sobre o que é a véspera de Natal. Fechou? E é nóis. Diz assim: ela dará à luz um filho e lhes porás o nome de Jesus, porque ele salvará o seu povo dos pecados deles. Eis que a virgem conceberá e dará à luz um filho, e ele será chamado pelo nome de Emmanuel, que significa Deus conosco. Deus conosco. Ou seja, Jesus nasceu e Jesus é a luz do mundo. E a luz da vida, né? A luz do mundo, a luz da vida, ela passa a se chamar também Emmanuel, para dizer Deus conosco. Ou seja, a luz precisa estar em nós. Sem Jesus, irmãos, nós voltamos para a escuridão rapidamente. Quantas pessoas estão dentro das igrejas em total escuridão? Para mim, como pastor, falar isso é doído e triste. Mas eu sei. A gente conhece. Estão dentro da igreja, vem todo domingo, mas tem total escuridão. Porque a escuridão, ela vem em várias áreas da nossa vida. E quando a Bíblia diz que abismo chama abismo, é exatamente isso.
Porque se você permite a escuridão na tua vida financeira, como nós falamos ainda há pouco, esse abismo vai chamar outro abismo, vai abrir porta para que você venha ficar na escuridão em outra área. Porque o dinheiro hoje, que a Bíblia diz que é a raiz de todos os males, é um dos grandes, sabe, influenciadores para o divórcio. Ó, acabou o dinheiro, acabou o amor. Aquele discurso na riqueza, na pobreza, na enfermidade, na saúde, no choro, na alegria, acaba ali. Acaba ali. Emmanuel, conhecido e chamado Emmanuel, que quer dizer Deus conosco, vai fazer parte da nossa vida se nós não deixamos ele ser conosco. Que nós só deixamos, como eu falei ainda há pouco, nós só deixamos ele ser da nossa vida quando nós temos algum interesse. É aquela história, né? Parece que nós nos aproximamos de Jesus quando estamos nos vales. Vale da sombra da morte, Jesus. Deserto, Jesus. Tempestade, Jesus. Mas quando está tudo tranquilo, Salmo 23, pássaros verdejantes, a vida está tranquilona, cheia de alegria, tudo fluindo bem. Para que Jesus participar disso comigo? Para que eu quero essa luz agora? Não, não preciso. Jesus, ele é, né, a luz da vida. E nesse texto vai se cumprir a profecia de Isaías 7,14. Olha isso aqui, o profeta Isaías libera uma palavra profética, dizendo assim: portanto, o Senhor mesmo vos dará um sinal. Eis que uma virgem conceberá e dará à luz um filho, e será o seu nome Emmanuel. Emmanuel. Essa profecia, ela está revelada em Mateus, no capítulo 1. Ou seja, o profeta falou lá atrás, e depois você lê ela, como nós lemos aqui em Mateus, que viria a luz da vida, chegaria nesse mundo para trazer vida para todos nós. Porque ninguém que está aqui dentro dessa igreja hoje merecia a morte de Jesus na cruz. Vamos ser verdadeiros, né, gente? Ninguém, irmãos. Porque nós estávamos perdidos nos nossos delitos e pecados, na nossa vida de qualquer maneira, fazendo o que a gente queria, o que a gente quer. No tempo da ignorância, Deus perdoa. Mas e agora que o tempo da ignorância passou e nós continuamos escolhendo mais as coisas do mundo do que o Emmanuel, Deus conosco? Nós escolhemos, irmãos, muitas das vezes, e eu falo nós, porque muitas vezes nós escolhemos ficar na escuridão do que andar na luz. É verdade. É escolha nossa, é livre-arbítrio. Nós colocamos culpa num monte de coisa. Hoje, o número de desigrejados é muito maior do que dos desviados. Ele que desviou do caminho? Eu vou desigrejado. Eu preciso de igreja. Mas eu tenho Jesus. Jesus Cristo em casa. Para que igreja? Porque vai começar a botar desculpa. Porque a igreja só tem gente que diz que é crente. Como é que a crente pode fazer isso? Ah, o pastor. Ah, o líder. Ah, não sei. Mesmo você vai arrumar desculpa para tudo. Nós somos mestre em arrumar desculpa para tudo. Bom, galera, agora que vocês já ouviram a palavra de Deus, e agora vamos fazer um baita videoclipe sensacional aqui, a ceia de Natal que tá na minha frente, fechou? E é nóis! Lonely darkness fill my soul. I wish that you could save me from my isolation. It's way too complicated. Stop this conversation. Stop this conversation. We got no relation.
Valeu, falou e eu fui!